Para com isso. É o amor da vida dele mesmo, viu? É verdade, tá? Você feliz mês do orgulho, Thiago Pantaleão. Mas assim, ó, eu quero saber agora, a gente quer saber, a gente quer ver as fotos. Cadê? Se mandaram as fotos, será? Eu quero ver as fotos. Eu quero as fotos na minha mesa. Tem no telão aqui, tem? Rolou? Vamos ver. Ah, duvido, cadê? Ó o biscoito. Eita! Sou apaixonado pelo Nordeste brasileiro. Esse registro é em Porto Seguro. Olha. É, Praia Arraial da Ajuda. Ah, caralho de casal. Lua de mel com meu mozão. Oh, Walter e seu bebê. Gatilhos. Mês dos namorados. Eu falei que biscoitar ia dar sucesso. De rolezinho por Cabo Frio. Ai, esse é Mateus, dos meus. É meu esse fã. É dos meus, esse aí, ó. É, ele gosta. Lindo. Tem mais? Ó, Grécia? Não. Convento da Penha. Mas parece, Marcelo. Mas é tão bonito quanto. Se colocasse Mykonos na localização. Continue mandando que daqui a pouco a gente vai, né, ver mais aí de vocês aí. Eu gostei de ver, já tô me sentindo representado pelos biscoiteiros aqui. Já aviso logo que eu gosto muito de um biscoito, agora GG. É, nós já falamos de orgulho, agora eu quero falar de amor, assim, né? É, você tá casadíssima há 8 anos e meio com o Pedro. Ensina pra gente qual é a receita desse amor, que eu preciso muito dessa dica. Ai, Thiago, depois de 8 anos com uma pessoa, acho que até eu fico me perguntando assim, né? Onde tá o segredo dessa fórmula? Olha essa foto de quando... foto é do dia que a gente completou 8 anos juntos, essa é a realidade. Mas se fosse pra dizer uma coisa... Acho que seria respeito. Parece piegas, né? Parece besteira, mas respeito envolve muitas coisas. Envolve espaço, envolve dar ouvidos, né? Saber ouvir mais do que só falar. Eu acho que eu dou a sorte de que o Pedro Luiz, assim como eu, é uma pessoa que não perde tempo com dramas desnecessários. Eu amo isso sobre ele. Fora que ele é um homem muito inteligente. Meu marido é professor, então, tipo, nada melhor do que ver uma pessoa inteligente falando, né, gente? Não, quando a pessoa é inteligente fala, socorro. Eu posso amo. Falar mais. Tudo é mais interessante pra pessoa fica, que é aí fica fácil, mas já que o assunto é amor, eu sei que por trás de toda beleza tem uma pessoa muito romântica. Eu mesmo sou lover boy a beça, eu gosto de estar amando, você eu sou romântico. É mais sou que eu, amigo. Amante, eu sou. Você eu sou. Eu sou emocionado. Por trás de uma piranha rebolativa vive. É, vocês estão vendo aí, mas eu sou um amorzinho, eu sou pra casar. Essa não é, gente? Verdade. A produção do Thiago tá ali confirmando, é tá verdade. Todo mundo rindo ali de mim, ó, porque assim, eu fico, eu sou, chega por quando dentro, vai eu ver, sou amorzinho. Mamarra, mamarra. Quando isso, vai ver. Não, mas é só por fora.